How could you love on top? Love on top. How could you love on top? Love on top. How could you love on top? Love on top. How could you love on top? Love on top. Não. Ou somos um casal ou não somos. Não. Ou somos um casal ou não somos. O telefone está contigo. Eu nem conheço o código. Eu quero ter esse telefone. Não. Eu quero continuar a ver o que eu está. Eu quero esse telefone. Não, não. Quero esse telefone agora. Não. Eu quero esse telefone. Quero esse telefone. Não, não. Qual é o problema? Hã?